Só, eu vou só esticar, ó. Só estiquei, não tô nem olhando, ó. Mesmo sem fazer avisada, ó. O tiro vai lá. O projeto do Esperandio aqui na Esperandio Tactical Concept é muito importante, na minha visão, como instrutor de tiro, porque é bastante inovador, traz conceitos atualizados, conceitos e técnicas voltadas para a realidade. E jogo para frente com muita energia, essa oscilação que vai acontecer no meu aparelho de pontaria. Ah, mas não funciona! Qual é a primeira medida? Ação imediata? Tapa, golpe, não resolveu! Pronto. Só isso? Só isso. Tive o primeiro contato com o instrutor Esperandio no curso institucional do COP. Sacare a arma e realizar dois disparos. Observamos que é um instrutor que tem uma didática excelente. Em 1.7 segundos, o cara chega em 1.9, você tem que ser mais rápido que ele. E ali já percebi que era um instrutor diferenciado. Não é só o sacar. Não basta ter o conhecimento se não souber transmitir aos seus alunos. Eu quero inspiração. Saindo aqui um operador melhor. E a massa entre vocês e o alvo. Uma didática prática e objetiva. Operador mais atualizado. O curso foi muito válido, muito bom. O corte da Federal também tem um excelente manuseio de arma. E eu saí na Sul, varri todo mundo. Já varri ele. O corte faz muito intercâmbio com o Cisco. Como é que o pessoal tá trabalhando lá fora? E o tempo index é uma variação da guarda alta. Você vai pegar o polegar da mão e indexar aqui, ó, na orelha. O Paraná também tem uma cultura muito boa da galera dos instrutores viajar pros Estados Unidos. E é o primeiro teste que eu faço, ó, emboscada veicular, desembarca rápido. O cara abre a porta, ele faz isso aqui, ó. E eu saio de forma segura. Se eu precisar tomar uma posição... No Paraná, você tem um dos melhores operadores e professores, estudiosos e doutrinadores, que é o Serginho. Eu soube desde o início que esse projeto tinha tudo para ser sucesso. Um novo começo dentro do treinamento tático no Brasil. Pronto! Ele foi um dos primeiros a botar a cabeça para fora e trazer coisas novas e ousadas para quebrar conceitos e paradigmas que já pré-existiam. Vai ter recado agora, hein? Vai ter. Tá todo torto. Então, para mim é muito importante aquilo que a gente está fazendo aqui, com seriedade, clareza. Retira o carregador, guarda no bolso. Dois golpes de segurança. Abre a inspeção física e visual. Mostra pro companheiro da direita e companheiro da esquerda. Recebe o limpo dele. Fecha a arma, arma no combo. Faça a inspeção dos carregadores. Agora todos os carregadores sem munição. Terminou, levanta o braço direito. 2, 3, mais 5, 43. 30, vou te dar a linha, tá? 40. Agora fica mais difícil para bater esse número. A ideia aqui era tu dar um tapa-golpe, não resolveu, aí tu ia pra dentro, entendeu? Procura sempre manter esse rumo. Então foi, o curso foi muito válido, muito bom. O nível de instrutor é um nível de excelência. Com certeza, indico 100%. E com seriedade, clareza, técnicas apuradas e a realidade sempre em primeiro lugar, buscando salvaguardar a vida dos policiais.